Bom dia, pessoal, estamos aqui na Nazaré Paulista. Olha, vamos pescar hoje aqui. Já teve uma chuvinha e estamos aqui nosso amigo Joel tá aqui, ó, na frente aqui, ó. Fala aí, irmão Joel. Beleza? Aí, ó. Joel tá aqui, ó. Beleza? Irmão Naldo tá ali no volante ali. Belezinha. E aí, irmão? Tá nosso câmera Felipe aqui também, ó. Tá aqui, tá com sono aí. É isso aí, pessoal. Hoje vamos fazer uma pescaria aí. Eu, né? O Felipe não, Fabio. É isso aí. Ele tá ali acesão lá, o Joel tá dormindo aqui, E estamos aí, pessoal. Vamos ver o que vai dar aí. Hoje estamos chegando. Daqui a pouco a gente fala mais um pouquinho aí. Não? Ele vai xingar.